Fala aí, galera. Tranquilo? Vou jogar um pouco. Essas pipas. É nóis. Agora é carregar, tudo aqui é carregar.
Esse faz com calma, mais tarde. Não sei como for melhor pra você, tá? Como for mais prático. Se você tiver aqui no banco só para isso, então você passa aqui, mas se você puder fazer pela internet, você faz mais tarde com calma, tá? Vê o que é melhor para você. Tá bom, você que sabe. Se quiser deixar para depositar amanhã também pode, tá? O que você achar melhor. Se quiser trazer aqui, tudo bem, pode trazer, eu até agradeço. Mas se você quiser também, se tiver aqui alguma coisa que eu queira fazer, também pode deixar, tá bom? O que for mais prático. Valeu, galera.